Essa, o encerramento com essa mensagem, eu, não sei se é bom. eu queria, com muito carinho, é, dedicar algumas palavras aqui para minha irmã, Juíza Selma. A gente se conhece, Juíza. Selma. Vou chamar de Juíza. Selma Arruda. A gente se conhece há pouco mais de dez meses. E convivemos aqui, aprendemos muito como é que funcionam as coisas aqui juntos, um ajudando o outro para entender melhor. Chegamos aqui com esse espírito de renovação, chegamos com o espírito de fazer algo diferente para o nosso país, com muita esperança, com muita vontade de ajudar. E eu me sinto lisonjeado em ser seu colega, tá? em ter. É, estar ao seu lado aqui em batalhas importantíssimas. Que você, me permita se chamar assim, que você enfrentou como uma leoa aqui dentro. Aliás, você enfrenta diariamente. E eu espero que a gente, juntos aqui, desse Senado, a gente consiga, com as bênçãos né, de Deus e com o apoio dos brasileiros e as pessoas de bem que estão nos poderes, que a gente consiga muitas vitórias para o nosso país ainda, porque a gente só está começando. Então, Selma, é, você amanhã vai ser julgada por um. Por uma situação de pré-campanha, que não existe regulamentação nenhuma sobre esse assunto. E você vai ser julgada no processo mais relâmpago, eu acredito, da história desse país. O Senado nunca viu nada parecido. O Senado da República nunca viu nada parecido do que você está sendo submetida amanhã, terça-feira, dia 3 de dezembro de 2019. Mas. Eu tenho muita confiança em homens de bem, em homens que têm a justiça no coração, que têm uma consciência tranquila para olhar para os seus filhos depois, para a sua esposa, descer na rua e encontrar com as pessoas e poder é, dizer que está fazendo um trabalho digno, porque é, eu sei que a senhora lutou contra muitos poderosos, muitos poderosos. É, políticos importantíssimos do seu estado e quer que a verdade venha à tona no Brasil inteiro. Não é à toa que o seu povo lhe trouxe para cá, o povo do Mato Grosso, lhe trouxe para cá com uma votação fenomenal. Você que é considerado pela população do seu estado. O Sérgio Moro de Saias, pelo trabalho corajoso que, que, nos, que nos inspira, que nos deixa cada vez mais é, convictos de que esse país vai dar certo. Vai dar certo. A sua vinda para cá mostra isso. O desejo do povo de ver a coisa justa acontecer, porque a senhora prendeu muitos corruptos e a senhora vai ser julgada amanhã num prazo inimaginável a PGR até agora eu não consegui entender como é que recebe uma o seu processo escreve dezenas de laudas em sete horas porque tinha que ter tempo para estudar para ver o que é que está vindo de lá para cá para analisar para mergulhar mas em sete horas, isso com o horário do almoço, chega na PGR e já vai lá pro o PSE, que é onde amanhã a senhora vai ser julgada. Que a população que está nos assistindo agora, que está nos ouvindo, que ela acompanha esse julgamento de alguma forma. Isso não vai estar tá na, na TV, isso não vai estar tá como outros julgamentos aí, não vai estar tá no horário nobre. Mas você tem como acompanhar de alguma forma lá no site do TSE. Amanhã é um julgamento muito importante que pode definir muito sobre a ética, se realmente a gente quer ética nesse país, se realmente a gente quer justiça nesse país. E eu acredito é, nas pessoas de bem que vão estar julgando essa mulher, essa pessoa que. Tem trazido muita luz aqui para o bom combate que a gente procura fazer pelo bem da nossa nação. Então, estaremos juntos amanhã, Selma, no seu julgamento, sabemos da sua integridade, sabemos que para chegar rápido como chegou é uma perseguição para tirar o seu mandato. isso chama se covardia o que fizeram até aqui mas eu acredito nesses homens que amanhã vão estar julgando que vão estar pesando esse julgamento que você está tendo poderia ser eu poderia ser o steson poderia ser muitos outros aqui que incomodam esse status quo que existe essa o establishment que a gente quer virar a página desse país então, qualquer um de nós estamos suscetíveis a uma situação dessa. E a gente sabe que tudo tem um preço, mas o bem vai triunfar, a verdade vai triunfar e nós estaremos juntos amanhã. Eu queria encerrar com uma, com uma mensagem. Por que, que eu gosto sempre, Selma e Stiv, de encerrar com mensagem? Eu sempre falo, faço isso, né? Ainda mais no começo de semana. Nós vivemos uma guerra espiritual, viu? Uma guerra espiritual. É, não é entre os homens, não. Não é uma guerra material, é espiritual mesmo. Eu vou te dizer uma coisa aqui que eu nunca falei, mas. Chegam informações, senador Chives, que para pessoas que estão incomodando, que conflitam interesses aqui nessa casa, e a gente sabe que a energia é pesada, o Congresso tem uma energia pesada, de muitos interesses, inclusive individuais, né? para se locupletar. Mas quem confronta com isso quem busca a luz, trazer luz, recebe muita vibração negativa de pessoas que se incomodam e do ponto de vista até espiritual, tive notícia até de trabalhos de feitiçaria, de bruxaria. Coisas nesse nível mesmo, e a gente entende que o homem ele às vezes os fins justificam os meios. O que é, eu discordo totalmente, eu acho que o caminho reto é o caminho. Mas a maior proteção que nós temos é a proteção de Deus. E as pessoas que oram por nós, e não são poucas pessoas que eu também tenho notícias, é que nos blindam para que a gente possa continuar fazendo esse trabalho. Aí não tem bruxaria, não tem feitiçaria, não tem trabalho nenhum que pegue porque a oração é muito maior e nós estamos aqui por uma missão que foi nos confiada pelo povo, o seu do Mato Grosso, o meu do Ceará, o do Stevenson do Rio Grande do Norte e outros aqui. É a vontade soberana do povo, de forma democrática. E como a gente sabe que a guerra é espiritual, você que está nos assistindo, que está nos ouvindo agora, continue orando por nós. Para que a gente tenha sabedoria, para que a gente tenha força, para que a gente tenha saúde, para que a gente tenha discernimento. Não ore só por nós aqui. Ore pelo presidente da República. Ore pelos ministros dos tribunais. Ore para o governador do seu estado, para o prefeito. Nós estamos num momento crucial do nosso país. E é a oração, o poder da oração, da ação também. Nas ruas, com coisas que não concorda, nas redes, cobrando o seu parlamentar uma posição. Tá aqui, a senadora Juíza Selma. Você acha que está acontecendo isso? Ela, por quê? Vai ver o histórico dela lá no Estado. Quem ela prendeu? Os traficantes, políticos empresários corruptos. Vai ver o que, é que ela fez aqui nesses dez meses, o que incomodou muita gente, assinando o CPI de Lava Toga, assinando impeachment de ministros, assinando o manifesto pela prisão de segunda instância imediato no país, que é a nossa luta dessa semana, inclusive dia 8 senadores senador Stivis. Precisamos estar juntos nas ruas do Brasil de novo, dia 8 de dezembro, próximo domingo. Então, a guerra é espiritual e a oração de vocês é fundamental pelo país, mas pelos governantes. E a gente conta muito com essa, com essas orações para a gente fazer com todas as nossas imperfeições e limitações, que são muitas. Nós estamos aqui na Terra para aprender a nos Perdoar, a nos amar, a evoluir, a ajudar as pessoas, mas nós estamos aqui realmente dispostos a enfrentar o que tiver que enfrentar para fazer bem para essa nação, que Deus tem um plano para ela fabuloso, fantástico. E é uma questão de tempo acontecer, mas eu peço a você que está nos ouvindo, nos assistindo, peço humildemente que ore por nós. Porque a gente recebe essas energias de vocês aqui para fazer, tentar fazer o que a gente está fazendo. Né? E vamos conseguir, em nome de Jesus. A mensagem que eu quero ler, já que eu falei no meu pronunciamento sobre a conquista do programa Criança Feliz, do governo do Brasil, é, que ganhou o prêmio Wise Awards, da Fundação Qatar. É uma mensagem, o autor é o Batuíra, pela psicografia de Francisco Cândido Xavier. Se nos propomos a edificar o futuro com o Cristo de Deus, é necessário auxiliar a criança. Se desejamos solucionar os problemas do mundo de maneira definitiva, é indispensável. Ajudar a criança. Se buscamos sustentar a dignidade humana, abolindo a perturbação e imunizando o povo contra as calamidades da delinquência, é preciso proteger a criança. Se anelamos a construção da Era Nova. Na qual as criaturas entrelacem as mãos na verdadeira fraternidade, em bases de serviço e sublimação espiritual, é imprescindível socorrer a criança. Entretanto, convenhamos que os grandes malfeitores da terra, os fazedores de guerras, os verdugos das nações, via de regra, foram crianças primorosamente resguardadas contra quaisquer provações na infância. E ainda hoje, os jovens transviados habitualmente procedem de climas domésticos em que há bastante material não lhes proporcionou ensejo a qualquer disciplina pelo conforto excessivo. Urge, pois, não amparar a criança, mas educar a criança e induzi-la ao esforço de construção do mundo melhor. Uma semana abençoada. A todos os brasileiros, todos os senadores, todos os funcionários dessa casa, assessores, que possamos ter uma semana produtiva e que amanhã, no Tribunal Superior Eleitoral, triunfe a ética, a verdade e a bem-aventurança. Muito obrigado. O Brasil que agradece o do Girão. E agora, com a palavra, a senadora Selma. Senadora Girão não é só senadora não, nem juíza não, é irmã, é amiga. Eu já escrevi para ela aqui nas minhas redes sociais. Que a... Aprendi a admirar, aprendi a admirar porque comecei a conhecer. O seu estado Mato Grosso já a conhece, o meu Rio Grande do Norte está lhe conhecendo. Eu acho que o Brasil precisa lhe conhecer melhor para saber a injustiça que estão fazendo com a senhora. Muito obrigada. Querido